Lor ndia kmal kshir hoto yara ilarang tantura nyer hanese ito utuha tene katak ia lor segunda dia 16 de janeiro de 2023 autoridad de segurança recolha kilat aning no pistola inclui munição no bukira ia residencia ex-ministro interior ia area lois posto administrativo Maubara municipio Lixá. Hanese ito utuha tene katak durante lor hirak nyelarang polícia científica de investigação criminal halo hela investigação clean quando ba caso refere no conselho criminaliza e o rim apresenta ia tribunal hori submete ba ia primeiro interrogatório também é malo que se rotu hakar katen informação clean leta hatu tenat com senhorita Bolsira ba acompanha declaração husi defesa arguedonia observa legalidade toma aretata proceso de capturação, apreensões e buscas para ver mancar o cliente ilegais, naturalmente. Então, absolutamente. Libertar-nos de maneira imediata. Tribunal Distrital Dili recebeu no despacho no BDCD, onde liberta total arguido ex-ministro interior Longuinhos Monteiro, tamba processo cera com a busca no apreensão russi polícia científica investigação criminal, PSIC e a segunda Lorenzo Nolo Resinem, fulan janeiro, tina rihonrua, Ruanolo Resintolo, considera ilegal. Toirlolos e a quarta Lorenzo Nolo Resinualo, fulan janeiro, tina rihonrua, Ruanolo Resintolo, arguido ne tem que submete ba processo primeiro interrogatório judicial e a Tribunal Distrital dele, mas bem, depois haré fale promoção cira, russi Ministério Público, onde imputa crime arma ilegal, Tribunal estuda cata esforço cira, mas durante psique halone ilegal. Fernando Lopes de Carvalho de Hang e a despacho ne, até tencata processo busca no apreensão cira russi psique ne ilegal. Defensor público ne, lá até tem psique, mas bem processo ne be cira halo busca apreensão no capturação ne, psique macalo, ca autoridade balun macalo, ne tribunal reconhece latuir formalismo legal ne be preve e código processo penal. Ministério Público e o procurador Jacinto Babo promove arguido Longuinhos Monteiro o crime armas ilegal, mas bem tribunal macaré legalidade ba a capturação ba busca no apreensão. Hatan kona ba o ensarro armas iranebe, pesic prende ona, defesa russi arguido de hang, nia se lê lá e despacho sirane, tamba ia queiram folha sanolo, mas bem claro cada decisão sira russi tribunal ne e a mos finalidade ba objeto hirakne. E a segunda Lorenzo Resenem, fula em janeiro na Rio Rua Ruanolo Resintolo, equipa conjunta composto Rússia Força Polícia Nacional Timor-Leste, e Rússia Serviço de Informação Polícia, no Falentil Força Defesa Timor-Leste, Rússia Serviço de Informação Militar, Polícia Militar, conjunta ao Polícia Científica no Investigação Criminal PSIC, halo busca no apreensão domiciliária para ex-ministro interior de minha residência e aliquiçá, tamba desconfia, raizubar arma fununian. Resultado Rússia busca ne consegue prender pistola lot 9789 made by Germany plus carregador ida hobala hitu total ida kilat air force made in US model eri trasu 1212 total ida kilat marauder 177 trasu kal bara 4. SMM 2500 PC ida kilat sam yan in .co made in Korea golden sire air rifle mod 700 .cal .4,55 mm ida kilat rama Horton Special Edition made in US B59748 ida munições real MI6 309 munições Kaliber 122 munições pistola Glock 19 1,496 munições simulada MI6 160 munições Klat 22 11 munições Browning Ro 3 Rama 100 John 22192 bomba Kilat 3 munições Mauser 6 munições SKS 29 munições J3 168 munições Borracha 19 munições simulada Metra 99 munições Kaliber 2211 projetil M16-1 carregador J3-4 carregador pistola lot 97892 acessórios GSP MAP 60 CS6 German IDA
tas bateria 1, maca militar 2, lampo solar 2, jaquet militar 2, silencioso, pressão ao ar 2. Dia que me alucinei da mesma declaração, o se defesa arguido inicial LM, o se tribunal distrital dele, Raul Luciano Verdel, lor equipa no meu serviço, ator portazem.